Olá pessoal, tudo bem? Pessoal, no vídeo de hoje, olha o sol como é que tá. Tá muito quente. Tá O bom sol hoje hoje, tá viu? quente. Então nós vamos lá no rio lá, ver se nós pegamos uns lambari, mas o objetivo maior mesmo é tomar banho no rio, entendeu? Tem uma cachoeira muito boa ali. E daí nós vamos mostrar. Carlinhos já Carlinho tá tá com a traia dele pronta ali preparado. Também. É, hoje vai tudo nós, vai nós quatro, né, mano? Vamos, tudo mais. Vai nós quatro. Vamos lá no rio lá. Espero que vocês vão ver que lugar maravilhoso que é. Muita cachoeira, não mostrei ela ainda, né? Esse aqui é um rio grande que tem aqui. É mais perto da nossa casa do que aquele outro que nós já mostra. E vamos lá, pessoal. Já curte o vídeo aí, dá aquele like aí para incentivar o canal aí. Você que não é inscrito, se inscreva no canal, dê aquele apoio pra gente aí. Sejam bem-vindos todos vocês aí. E vamos lá, vamos curtir nosso domingo no rio. Vamos se molhar. Hoje é um dia de domingo, vamos curtir um pouco do nosso domingo no rio, né? Vamos lá. Coisa que não é. Aí vamos lá. Vamos, Grazi, sobe lá. E aí, pessoal, a estrada principal. Aí nós entramos aqui. Aí deixou o carro dentro do bananal ali na frente, ali, ó. E agora vamos. Tem um caminhozinho aqui, né, mano? É. Pessoal. Aqui, meio da mata aqui. Ai, gente, gostoso aqui, é bem fresquinho aqui. É. Tá vindo barulho já da cachoeira? Essa cachoeira daqui, ela é grande, viu? Uma pequena trilha daqui lá, né? É. Carlinhos já conhece de cor aqui, porque esse aqui é o caminho dele pescar. O caminho do Carlinhos de pescar já. Que gostoso aqui, né? Olha, ele já vai se enroscando ali já. Isso aqui é o vento que derruba. Uhum. Tem época que derruba muita água aqui, né? Olha que delícia, os passarinhos cantando. É bem protegido, tá vendo o tanto de palmito jussara que tem, ó. É, que ninguém mexe. Dentro, olha ele pra lá, de lado pra lá, pra você ver. É. Tudo palmito jussara aí, ó. O Carlinhos já deve ter chegado lá já, é. E ele fica com ela. É tudo palmito no sol. Ó, que bonito, né? É, muito bonito mesmo. Aí, ó, já dá pra escutar o barulho da cachoeira já. É. Gente, vocês vão se apaixonar por esse lugar, gente. É que a gente não filma, né, amor? Porque... Na pedra, lá, é, vamos lá na pedra, ó, gente, ali embaixo. A gente não tem costume de filmar, mas agora vamos sempre mostrar, né, amor? É. Aqui essa coisa de ficar só trabalhando, às vezes a gente deixa de aproveitar um ambiente desse aqui. Verdade. Que é do lado, daqui para nossa casa, acho que dá uns 3 quilômetros, 4 quilômetros no máximo. E quem se diverte é o Carlinho, né? É. Ele sempre vem aqui, mas o objetivo dele é pescar. A gente ia tomar banho mesmo. Mostrar para vocês a beleza. Como a natureza é perfeita. Olha, pessoal. Olha, pessoal. Mínimos detalhes. Veja que lugar para passar um dia de domingo no sol do jeito que tá hoje, né? E tantos outros dias que fazem. Vejam isso daqui. Vejam. Nosso Guaraú é rico em beleza. E o Guaraú do Ribeiro é cheio de ambiente igual esse aqui, ó. Olha só, pessoal. Tudo nosso hoje. Isso se não chegar alguém para dividir, né? É, isso aqui é uma prainha, tá vendo? De areia, tá vendo? Isso aqui com certeza foi gente, criança que veio brincar aqui, ó. Aham. Uhum. Né? Olha só. É, olha que ambiente. Carlinhos só caça lugar para pescar. Aqui dá para fazer um piquenique. O pessoal vem essa carne aqui, né? Ali na prainha. É. Olha só. Olha só aqui a água, pessoal. Olha aqui a água. Que lindo! Isso daqui, pessoal, isso aqui dá um que dá em torno de um quilômetro aqui para baixo, só desse jeito, só em pedra, pedra desse jeito. Vem ver aqui a praia aqui, ó. Ai, que delícia ali para ficar com as crianças naquela prainha. Você viu aqui que forma nas pedras, né? Ó, forma essas cacimbas a gente conhece como caldeirão. Eu acho que é quando chove muito que passa água por cima, né? É, e tem muito, olha lá dentro. Aham. Uhum. Lá dentro, lá aqui também, ó.
Eu não sei se hoje vai render, mas esse lugar para pegar lambari não tem igual. Cachoeira assim e bagre de noite. Mas se não render, já vale a pena só o banho aqui, né? Pelo menos banho hoje, né, então? Vamos deixar nessa água na sombra. Olha que lugar. Olha só, gente. Olha que lugar. Pra criança brincar, né? Trazer e colocar a criança que já não tem perigo, tá vendo? E é uma prainha, né? Pra cá é frio, as minhas crianças lá. Olha lá os dois lá. Vamos, aqui, ó. Olha só, gente. Olha pra isso. Aqui já dá uns 3 metros de fundura, mas é tudo pedra aí embaixo. Carlinhos, prepara os anzóis. Vamos preparar o anzol. Que eu vou pescar também. A Grazi vai filmar nós hoje. Aqui um cantinho. É, deixa as coisas aí na sombra, amor. Carlinhos, prepara um anzol aí que eu vou ali mostrar, ó. Aquela belezura da cachoeira. Isso é água gelada, né? É, eu trouxe ela meio congelada porque até a hora da gente ir embora ela ficou no ponto. Olha, pessoal, o que é que veio hoje, ó? Banana. Trouxemos um lanchinho, uma maçãzinha, uma bananinha. Aqui pra nós merendar, né? Trouxe maçã? Tem uma maçã que a Grazi trouxe. Uhum. Deixa eu mostrar ali no canto. Aqui, pessoal. Aguinha, ó. Uma coisa a gente não pode negar, né? O pessoal preserva bastante aqui, né, amor? É, bem que pode ver que nós não viu sujeira. É, nenhuma, as pessoas, né? Vêm bastante aqui, é. Os conhecidos da gente, tira bastante foto, passa o final de semana aqui. A gente não vê um lixo aqui, o pessoal não deixa. Porque tem que preservar, né? Porque isso aqui serve pra todo mundo, né? Todo mundo. Os dois de vermelho hoje. Pra dar sorte na pescaria. Pois vai queimar meus braços. É, pessoal, você viu como o braço dele é branquinho? Porque ele não gosta de... de mostrar... os braços. É frio, né? Vai, mãe, o Carlinhos já pegou uns 3. Isso aqui bem de tardezinha, é tão bom, né?
peixe. Oh, nossa, parece que a dela é maior que a de vocês. Olha o tamanho. Pai, a dela é maior que a de vocês. Olha o tamanho desse lambari, né? Já ajuda no frito. Vai atravessar? Já vamos, estamos tudo com calor aqui. Já deu o que tinha que dar de peixe. Hoje eu tenho que vir de calça, né? Vai ter que entrar de calça, não quis mostrar suas pernocas. Tá bom, filho, vamos pra água. Vamos tomar banho. Vai ser aonde? Ali embaixo? É. Ele vai entrar de roupa e tudo, quer ver? Tá de roupa e tudo. Deixa eu deixar aqui, meu. Gostou de tomar banho, entrar de roupa, né? Minha água parece que tá com a cara de gelada. Não. Tirou o chapéu. Vai, Carlinha, vê se tá muito fria. Ui. Carlinha corajosa, já foi. E aí, tá boa? Tá gostosa, né? Vou já também. Ai, que gostoso. Ó, a Carlinha já foi pro outro lado já. Olha o quanto é fundo aqui, ó. É, aí é fundo. Olha só, gente, gostoso. Ele tá fazendo inveja pra vocês. O Carlinho lá do outro lado. Olha, dá pra ver debaixo da água. Aham. Carlinho, Carlinho, depois volta nadando. Volta nadando pra gente ver. Bora, você. Aham. Os dois se misturaram com essas camisetas vermelhas. Que gostoso. Aqui é muito fundo, ó. Olha como é fundo aqui, ó. Nossa, não dá pé. Olha só, gente, lá embaixo, que delícia. Vamos mais, mãe? Vamos. Vai, eu vou mostrar vocês. Um. Dois. Três. Já. Que barulhão. Ah, o Josinho tá roubando. Teu pai tá roubando, Carlinho. Ele ficou de pé. O sol tá muito quente. Agora volta. Agora volta. Vai assim, ó. Vai mais ali em cima, ali assim, ó. Vai mais ali em cima e a correnteza traz você aqui. Carlinha. Aqui é só pedra e areia, pessoal. Só pedra e areia. Incrível. É uma verdadeira piscina. Olha só, lá pra cima, lá, ó. Aqui pra cá, ó. Onde nós estava. Olha lá, amanhã vai vir. Correnteza ajuda. Pra algum dia de hoje que tá só sol quente. Vem, Grazi, também. Aqui. A Grazi tá vindo também. A capivara. Nossa, que delícia. É muito gostoso. É de maravilhoso para mais um pouco ainda. Vou, agora vou entrar também, vou. É uma verdadeira piscina. Aqui dá uns 3 metros de profundidade. Porém dá para ver o fundo. Talvez na imagem do celular não dê para ver, mas é uma profundidade muito boa. Olha lá o Carlinho, olha lá, dá pra ver ele? Não. Eu, como sou baixinha, eu fico mais na prainha, né? É. Aqui é uma prainha, pessoal. Olha pra isso aqui, ó, coisa mais gostosa. Ali pra lá também é uma prainha também, ó. Aí pra colocar criança pra tomar banho num lugar desse aqui é perfeito, ó. Perfeito. Isso aqui, como eu falei, é bem perto de casa. Aqui pra baixo aqui dá mais de 1 quilômetro. Já falei algumas vezes, mas dá mais de 1 quilômetro aí de pedra desse jeito assim, ó. Realmente é um ambiente para aproveitar o máximo possível. Fazer no dia. Piquenique, né, fazer piquenique. Tem muita sombra lá por trás, lá, tá vendo? Embaixo das pedras lá, assim, das aves lá. Naquele canto lá mesmo, lá embaixo, lá, ó.
É um canto bem, bem plano lá, onde dá, as aves fazem sombra. Dá para aproveitar muito, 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 muito. Aqui, ó. É maravilhoso isso aqui. Acho que é banho mesmo aqui. Acho que é a primeira ou segunda vez que nós estamos tomando banho aqui. Em todo esse tempo que nós moramos aqui, não é só muito divino, não. Vou procurar aproveitar mais esse ambiente aqui, porque, como diz o ditado, é nosso, né? Tá bem preservado e cabe a nós manter preservado do jeito que tá. Você pode ver que nós não achou plástico em lugar nenhum. E olha aí. Mãe, filho e filha. Tudo aproveitando a água e o calor que hoje está fazendo. E eu vou tomar banho também agora. Carlinhos faz a festa nessas pedras. Ali embaixo é bem fundo. Olha, ele vai fazer uma acrobacia. Vai lembrar de quando ele era pequeno. E eu não trouxe o short. Ele veio com a intenção de só pescar, mas ele não resistiu. Ai, meu Deus, que medo! Vai, Carlinho! Carlinho é muito grande, ele tem medo de fazer por causa das pedras. Gente, que delícia que é aqui, uma coisa de Deus. Nossa. Vai, Carlinho. A gente quer mostrar pra vocês, dividir, gente, pra vocês a nossa alegria. Que tá num lugar tão gostoso assim. Que a roça não é só serviço também, é diversão em família. Olha que beleza. Não consegue andar descalço nas pedras. Aqui é. Vai. O trenzinho. Vai. Um, dois e. Já. Já era o tempo que você aguentava arrastar os dois. Puxa ele, Carlinho. Não dá pé mais. Aqui, ó. Quer ver como é fundo aqui, ó? Vai. Ó. É, aqui é bem fundo. Vamos três! Grazi, vai! Grazi, não vai? Grazi, não vai! Não, eu não sou muito boa nisso, não. Vai, Carlinho! Um, dois... Grazi, vai, Grazi! Cuidado! Pula, Grazi! Pula de pé! Pula de pé mesmo! Ela tem medo. Já se afogou, engoliu água. Olha aí, pessoal. O sol continua muito quente. Tá um pouco de gente lá do outro lado lá. Ó. Agora chegou bastante gente lá. Ó. Tem um pouco de gente lá. É aqui o. Ô Luiz, dá um salve aí pra nós aí. Aí, ó. Você é um rapaz. Se criou junto com o Carlinho aqui. O Carlinho comendo banana aqui, ó. Né, Carlinho? Sempre comendo uma frutazinha. Chegou mais gente ali embaixo, ali, ó. Esse é um lugar muito privilegiado. As pessoas gostam muito de vir tomar banho aqui. Olha aí, tem gente, a mulher, com a Grazi tá ali também. As amigas dela estão tudo ali pra baixo ali. São um povo que vem da cidade também. Vem tomar banho aqui nesse lugar. Porque, como eu falei, é um lugar muito preservado e as pessoas procuram estar sempre vindo aqui para estar se banhando nessas águas aqui, que é muito limpa, né? Olha aí. Olha o Carlinho ali e o povo tudo aproveitando, tomando seu banho. Né? O dia de domingo, sempre procura estar sempre bastante gente aqui nesse ambiente aqui, onde o povo gosta bastante. Quem não gosta de um lugar desse, né? Peixe hoje nós não pegamos muita coisa não, mas pelo menos um belo banho nós tomamos, né? Olha aí, pessoal, aquele ali é um pessoal daqui, diz que conhece nós, né? Nossos vídeos da cidade. Dá um salve aí pra nós aí. Aí o pessoal lá, ó. Muito bom curtindo essa natureza maravilhosa que nós temos aqui, ó. Um ambiente muito bacana. Pessoal, vem final de semana curtir aí. Olha ali o rapaz dando banho nas crianças. Ali é a prainha que eu tinha falado pra vocês, ó. Tinha mostrado pra vocês essa prainha ali. É o lugar perfeito para as crianças tomar banho, entendeu?
Tem lá aqueles outros lá do outro lado do rio lá, ó. Espaço aqui tem para todo mundo. E como eu falei, né? Aqui para baixo ali, se for para andar, dá mais de quilômetro aí de extensão aí do rio aí para baixo aí, ó. Tá lá do outro lado o Luiz, é um conhecido nosso também aqui. Ele virou celebridade aqui agora no Rio. Todo mundo quer tirar foto com ele. E falaram mesmo. Ele é fora do nosso país. Olha, pessoal, o tanto de gente que chegou aqui no Rio agora há pouco. Agora tem gente. Mostra lá para trás, lá tem mais gente. Chegou nossos companheiros aqui da região. Tudo gente que mora aqui perto, conhecido, né, amor? Mas é a primeira vez que eu tô acompanhando aqui, mas esse pessoal aqui sempre... Final de semana, né? Aproveita mais que nós aqui. Só que nós agora pra frente vamos procurar aproveitar mais um pouco também. É, né? A gente tava indo embora, eles chegaram. Aí eu falei, eu vou filmar todo mundo. É, eles se importam. Dá um oi aí, gente, pra todo mundo. Olha aí, ó. É isso aí, pessoal. Já pediram pra tirar foto com ele. É. Esse aqui é lá de... Piracicaba. Lá de Piracicaba. Piracicaba. Piracicaba, tem mais alguém de onde? Eles são tudo visitantes. Lá de Santa Catarina também. Dá um salve aí pra todo mundo. Tá bom, vamos finalizar pra nós ir embora. Que eles vão ficar tomando banho. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse aí. Nós não pegamos muito peixe, mas tomamos banho, como vocês viram aí, né? Chegou bastante gente agora. Uhum. Eles vão ficar aproveitando o rio e nós vamos lá postar o vídeo para vocês verem aí. E o vídeo de hoje foi esse daí. Que Deus abençoe. Muito obrigado a todos. Beleza? Tchau, aí, pessoal. Tchau, pessoal. Mas eu vou pular de novo. Vai pular na água? Vai.